Maurício, tudo bem com vocês, gente? Eu estou bem, graças a Deus. Tá começando mais um vídeo aqui no canal, então se você não é inscrito, já vai se inscrevendo aqui embaixo, deixando seu dedão no like pra ajudar na divulgação do canal. Like de vocês é muito importante, me ajuda muito. Não se esqueça de já deixar sua curtidinha aqui pra ajudar a amiga. Se inscrever no canal se você não for inscrito, se você tá chegando aqui agora, seja muito bem-vindo. É uma honra e prazer ter vocês aqui também. Vou deixar meu Instagram passando aqui na tela, pra caso se você não me segue, me seguir lá, que eu sempre estou por lá, tá bom? Então, bora lá para mais um vídeo. Bom, meus amores, como vocês viram aí, já tomei um cafezinho, acordei bem cedo hoje. Tomei um café, agora eu tomei um banho, dei um jeito nessa cara, que eu estava com cara de sono, de cansada, por isso que eu não apareci aqui pra vocês antes. E vou gravar um pouquinho do meu dia, hoje é domingo, dezembro, uhul, chegamos dezembro. Esse ano passou bem rápido, né, gente? Enfim, chegamos dezembro e eu vou no mercado, vou fazer algumas comprinhas de algumas coisas que tá faltando aqui em casa. E quero levar vocês comigo, quero filmar um pouquinho pra vocês do meu dia. E é isso aí, então bora! Tô indo então lá no mercado. Eu queria a minha bolsa de mercado, aquela sacola, sabe? Só que eu não sei onde que eu coloquei. Então eu vou levar essa bolsa aqui, ó, que ela é grande e tá com uma cara meio de chuva, gente. Então eu fico com medo de chover no caminho. O mercado é bem pertinho aqui de casa, então eu vou rapidinho e voltar rápido, mas vou tentar gravar um pouquinho pra vocês lá, tá bom? E então bora lá antes que chova. Já cheguei aqui no mercado, eu vim sozinha, então eu mesma vou gravar pra vocês, tá bom? Quando eu vim com alguém, da próxima vez eu peço pra filmar, mas eu mesma vou ter que filmar, tá bom, gente? E aí eu vou pegando algumas coisinhas que eu tô lembrando, que eu acabei esquecendo a minha listinha em casa. E quando eu chegar em casa eu mostro tudo pra vocês, tá? As coisas nesse mercado não é muito barato, eu acho um pouquinho salgado o preço aqui, só que é o único que tem perto de casa e que dá pra mim vir a pé. Então, pra mim, às vezes compensa mais porque eu tô sozinha, o Ângelo tá trabalhando, e aí, então, eu mesmo faço a compra sozinha. Compra, no caso, que eu falo é dessas coisas mais que vai faltando no dia a dia. Peguei creme de leite, pasta de dente. E aí, gente, eu vou comprando assim, não em grande quantidade, vou comprando aos poucos. Conforme vai acabando, eu vou voltando e repondo novamente. E aí eu vou deixar uma musiquinha passando pra vocês acompanhar. Chegar em casa eu mostro pra vocês tudo que eu comprei e o preço também, tá bom? Bom, gente, acabei de chegar. Coloquei as coisas aqui em cima pra mostrar pra vocês que foi eu comprei. Não comprei muita coisa. Nesse mercado que eu vou, as coisas não são assim tão baratas. Eu achei até um pouquinho caro que deu. Mas é o mercado que é mais fácil pra mim poder ir, né? Porque eu vou a pé e volto a pé, que é aqui do lado de casa. Não achei tão baratas as coisas, mas fazer o quê, né? Vou mostrar pra vocês o que foi que eu comprei e aí quanto que eu paguei, tá bom? Na notinha, ó, comprei duas caixinhas de leite, duas caixinhas de creme de leite, comprei uma latinha de milho, comprei
um pacotinho de coco ralado, que eu vou fazer um bolo de aipim. Comprei também essa tapioca pra fazer o bolo. É, essa tapioca aqui, gente, foi em outro lugar, tá bom? Comprei 12 ovos. Normalmente eu compro 30 por 10, que é no açougue. Só que eu tava com muito peso e aí eu não fui lá no açougue, mas eu paguei acho que R$4,49 nessa bandejinha com 12. Comprei chuchu, cenoura, batata, alho e repolho de verduras, assim, legumes. Comprei isso aqui também, foi em outra lojinha, junto com a tapioca, que é aqueles palitinhos, aqueles conezinhos, sabe? Porque eu comprei um sorvete ontem e comprei isso aqui pra gente comer com sorvete. Comprei essa caixa de sabão em pó. Confesso que eu nunca comprei sabão em pó assim, grande, com mais de 1 quilo. Sempre compro um de 500 gramas, o menorzinho. Mas eu comprei isso aqui pra ver quanto tempo dura. Porque normalmente eu tenho que comprar sabão em pó uma vez a cada 2 semanas. Então eu vou fazer o teste com esse sabão em pó aqui de 2 quilos. Ó, rende até 20 lavagens. Creio que vai render bem mais, né? Que a gente lava a roupa uma vez por semana. Então comprei esse aqui pra não precisar comprar sabão em pó nem tão cedo. Comprei esses 2 pacotinhos de pipoca, sabor bacon. Sempre quis comprar, gente, dessas pipocas. Mas como a gente não tinha micro-ondas, eu comprava aquela pipoca normal. Como agora a gente tem micro-ondas, eu comprei esse daqui. Comprei mussarela. Comprei 200 gramas, foi R$6,30. 2 sabonetes, porque aqui em casa já tem 2. 3 pastas de dente. Pasta de dente acabou todas. Aí comprei 3. Comprei água sanitária. 1 papel higiênico, com 16. Eu prefiro comprar no outro mercado. E aí, como nesse mercado que eu vou não tinha, eu comprei esse pequeno aqui de 4, que eu acho que foi R$6,50, se eu não me engano. E por último, o bem mais importante. Tô zoando, gente. É porque eu amo panetone. Não comi ainda. É o primeiro panetone que eu vou comer. Comprei esse aqui. Esse panetone é o da marca do mercado. Ele não tem marca. É o mercado que fez. A panetone casa trufada. É tipo um panetone caseiro. Achei bem barato. Foi R$12,91. Normalmente os panetones normais da Balduco, os outros panetones são mais caros, são 21, 22 pra cima. Esse aqui eu acho, gente, que é muito bom, porque é aqueles caseiro. Na hora que eu for experimentar, eu mostro pra vocês. Então, essas foram as coisinhas que eu comprei. E, gente, como eu falei, não foi tão barato as coisas, porque nesse mercado é meio carinho, né? Mas como é o único mais perto, ó, tudo isso deu R$85,53. Tudo isso não, né? Só isso. Porque foi bem pouca coisa, né? Mas, fazer o quê? E aí, R$85,53 foi o que eu gastei. E é isso, gente. Agora eu vou guardar tudo nos seus lugares. Eu mostrei pra vocês, eu comprei esse porta-papel. Eu já tinha comprado faz tempo pra ficar bem útil pra tirar, bem mais prático. Mas agora tá super bonitinho, olha. Bom, gente, já guardei as coisinhas em seus devidos lugares. E agora eu vou almoçar, já são 12:30. Deixei pra ir no mercado bem tarde. E aí, tem aqui uma comidinha bem simples, frango, um pouquinho de arroz e banana. E um suquinho que eu vou tomar. Gente, eu amo banana na comida. Vocês também são assim? Deixa aqui nos comentários se você também gosta de comer banana assim com a comida. Eu particularmente amo. Então eu vou comer agora um pouquinho. E aí talvez mais tarde a gente vai sair. O Ângelo foi trabalhar hoje, mas daqui a pouquinho ele tá chegando. E aí eu mostro um pouquinho da minha tarde pra vocês, tá bom? Então bora comer que eu tô com fome. Meus amores.
amores, o Ângelo já chegou. Dá oi, amor. A gente ia sair, mas decidimos não sair. Vamos ficar em casa, que estamos muito cansados. E é isso, gente, ó. Coloquei aqui o sorvete, ó. O palitinho que eu comprei hoje. A gente tá aqui tomando um sorvetinho. E vamos assistir um filme. Vou pôr um filmezinho pra gente assistir. Hoje é domingo, né? Então é dia de descansar. E é isso. Vamos tomar um sorvete e assistir um filme. Tem coisa melhor, gente, no domingo? Não tem, né? Então bora lá. Bom, gente, acabamos de assistir um filme bem legal. E aí agora eu tô preparando aqui um cafezinho da Tati pra gente tomar. E vou mostrar pra vocês o que eu tô fazendo aqui, tá? Tô aprontando. Ó, gente, esquentei o pão aqui na panela. E aí tô derretendo aqui uma mortadela com mussarela pra gente colocar. Ó, gente, coloquei aqui na bandejinha. O Ângelo já tomou café com leite, então ele não quer. Ele não quer mais. E aí, então vou levar só o pãozinho pra ele comer. E vou esquentar o meu aqui, gente. Porque esse café é o que eu fiz de manhã. E a minha garrafa não tá conservando muito. Vou ter que comprar daquelas garrafas mesmo pra café, sabe? Então, vou esquentar aqui um pouquinho. E meu panetone tá aqui. Mais tarde eu vou comer, vou experimentar, gente. Olha, parece que tá com uma cara muito boa. Muito boa tá com a cara, gente, olha. Fiz um pão pra você. Toma aqui, senta aqui. Põe em cima. Bem gostoso, calma. Nossa, olha. Muito sol. Toma café, gente. Panetone aqui pra tirar uma fotinha pra colocar lá no Instagram. Até desmontei ele já, mas a fotinha ficou bem legal. Vou postar lá no Instagram. Se você não me segue, eu vou deixar postando aqui embaixo pra você me seguir lá, tá bom? E tô aqui, ó, partiu o panetone. Gente, olha que delícia. Chocotone, na verdade, né? Ó, ele é todo recheado de chocolate. Olha que delícia. Olha aqui, gente. Muito gostoso, os gotas de chocolate também muito gostosa. Olha por dentro como que é. Simplesmente amei. Bom, amores, apareci por aqui. Agora é um pouquinho mais tarde, são 6:30. Tomei um banho porque eu vou pra igreja. Gente, me bateu um desânimo. Eu tô tentando ir todo domingo, porque a igreja é bem pertinho daqui de casa. E me bateu um desânimo, sabe? E quase que eu não me arrumo pra ir, na verdade, né? E aí eu pensei, poxa, a gente faz tanta coisa, a gente arruma jeito pra sair pra onde a gente quer. Eu sempre tô indo lá no Brás, na 25, às vezes acordo 6, 7 horas da manhã pra sair, pra ir pra lá, entendeu? Então, por que que pras coisas de Deus tem que ser diferente, né? Porque pras coisas de Deus a gente não pode pegar aquele ânimo, aquela vontade, aquela força aí. Não é verdade? Então, e aí eu pensei nisso, falei assim, não, deixa essa preguiça de lado, vou pra igreja agradecer a Deus pelas coisas, pelas bênçãos, pela saúde que eu tenho, e é isso, gente, vou lá na igreja adorar um pouquinho a Deus, não sei se eu vou levar o celular, caso eu leve, porque eu não gosto muito de levar o celular pra igreja, porque lá eu gosto de ficar totalmente desconectada daqui de fora, e conectar só na palavra de Deus. Mas se eu for levar o celular, eu gravo um pouquinho pra vocês, tá bom? Vou decidir aqui pra ver se eu levo. Se eu levar, eu gravo pra vocês, combinado? Se eu não levar, na volta eu só venho aqui me despedir de vocês, combinado? Então, bora lá! Vou sentir a sua presença, pela total certeza de a tua existência. Te adorarei.
Oi, meus amores. Acabei de chegar em casa. Troquei só de roupa, ó. E aí, gente, eu vou lavar esse rosto, tirar essa maquiagem. O culto foi uma bênção. Mostrei um pouquinho pra vocês aí. Gravei um pouquinho as irmãs louvando. Foi muito bom, gente. A gente sai assim, renovado, sabe? É, cheios do Espírito Santo pra aguentar mais uma semana. E eu me sinto muito bem quando eu vou na igreja. E eu quis gravar um pouquinho pra vocês, não gravei muito, mas espero que vocês tenham gostado do vídeo, gostado do meu dia. Amanhã é segunda, começa a semana de novo. Que sua semana seja abençoada por Deus, que Deus guarde você, a sua família, realize seus sonhos, os desejos do seu coração. E é isso, meus amores, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um beijo enorme, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!